Dando início à cerimônia, fará uso da palavra o senador José Serra. Meu caro ministro das Relações Exteriores, senador Aloysio Nunes, senhores embaixadores estrangeiros acreditados junto ao governo brasileiro, senhores ministros de Estado aqui presentes, chefes das Forças Armadas, senhores presidentes dos tribunais superiores e demais membros do Poder Judiciário, parlamentares, meu caro secretário-geral de Relações Exteriores, embaixador Marcos Galvão, senhores subsecretários-gerais do Ministério, senhoras e senhores. Como dizia Machado de Assis, o tempo é um tecido invisível em que se pode bordar tudo. Não foi longa a minha passagem pelo Itamaraty, que eu já respeitava e tinha aprendido a admirar mais. Mas a experiência foi muito gratificante, muito intensa. Eu deixo o cargo de ministro com a sensação do dever cumprido, por ter ajudado a restaurar o bom rumo e a importância da política externa como instrumento para o desenvolvimento nacional e de ter restabelecido as condições materiais e motivacionais que esse ministério requer para continuar a prestar os melhores serviços ao país. Minhas primeiras palavras são de agradecimento ao presidente Michel Temer pela grande confiança que depositou em mim ao designar-me ministro de Relações Exteriores. Quero dizer a todos e a todas, com muita sinceridade, que ter sido chanceler foi uma das mais singulares e fascinantes experiências da minha vida pública, em que já tive a oportunidade e a honra de desempenhar muitas funções: deputado, senador, ministro de Planejamento, ministro da Saúde, prefeito, governador e, novamente, senador. Quero dizer que esta, do Itamaraty, foi das mais singulares e fascinantes. E, para mim, é motivo de muita alegria transmitir o cargo a Aloysio Nunes Ferreira, meu amigo de tantos anos, o melhor, ou um dos melhores parlamentares do nosso Congresso. Eu sempre dizia que eu considerava o melhor orador do Senado, em disputa com o Cássio Cunha Lima. E um homem público de grande valor. Desculpe, Aécio, mas... Puxa vida. Eu parto agora com a alegria de saber que o Ministério ficará nas mãos dele. É um destacado político. Nós tivemos trajetórias parecidas, muitas vezes paralelas. Na juventude, compartilhamos a esperança de que estávamos construindo um país melhor e mais justo. Compartilhamos as desesperanças do exílio, o entusiasmo do retorno ao país e a confiança renovada na democratização e na Constituinte. Compartilhamos a gestão do dia a dia da Prefeitura de São Paulo e do governo de São Paulo. Eu nunca teria exercido o mandato que exerci, não fosse a companhia do Aloysio no dia a dia do nosso trabalho. Em seguida, nos tornamos colegas senadores. Conheço de perto a sua competência, sua história, inclusive de luta pela democracia, seu compromisso inabalável com o interesse público e seu conhecimento e interesse pela política externa. Sinceramente, o Itamaraty não poderia estar em melhores mãos. Ao tomar posse, eu afirmei que o nosso objetivo primeiro era levar a cabo uma política externa que refletisse os interesses fundamentais do Brasil, e não preferências de facções ou partidos. Vim determinado a restaurar a boa tradição do Itamaraty, de promover os interesses e os valores nacionais. Com muito empenho, sentido prático e cooperação, tratei de fazer isso a todo momento. E contei sempre com o profissionalismo e o espírito público dos funcionários desta Casa. Quero salientar aqui
o valioso e constante apoio do meu mais próximo colaborador, o secretário das Relações Exteriores, embaixador Marcos Galvão. Ele me ajudou a conhecer as especificidades do Itamaraty e a recolocar a política externa no caminho de onde não poderia ter sido desviada. Meu caro Marcos, hoje meu amigo, serei sempre grato por ter podido contar com sua grande competência, dedicação e lealdade. Agradeço muito aos subsecretários gerais e aos meus chefes de gabinete, os embaixadores Júlio Bitelli, hoje embaixador na Colômbia, e Maurício Lírio, pela eficiência com que me assessoraram no desempenho de suas importantes funções. Saibam que sempre admirei a altíssima qualidade desse grande time de subsecretários e dos diretores e outros diplomatas que os acompanhavam. Posso ter sido menos pródigo em elogios no calor da ação, na concentração da tarefa a fazer, mas o digo agora em público. Saúdo também, em nome de vocês, os integrantes de todas as carreiras do Serviço Exterior Brasileiro e os membros das demais categorias que integram o Itamaraty. Levarei comigo as melhores lembranças de todos. Não tenho dúvida que terão em mim um amigo e um aliado persistente no Senado Federal e no Congresso Nacional. O apoio recebido desde a minha posse, em maio do ano passado, foi crucial, porque enfrentamos muitos desafios no plano externo e interno. O Brasil encerrava um processo difícil de impeachment, e o novo governo lidava com as tarefas simultâneas de restaurar a estabilidade política e o desenvolvimento. Era preciso mostrar que nosso país concluía uma transição, sem dúvida difícil e traumática, mas saía com as instituições democráticas a serem fortalecidas, amadurecerem e preparadas para realizar as transformações necessárias ao restabelecimento da confiança e da prosperidade. A reorientação da política externa ocorreu também num contexto de grande instabilidade no mundo. Como todos sabem, enfrentamos nos últimos meses uma combinação de guinadas políticas, tensões sociais, rearranjos geoestratégicos que tornam o cenário global muito mais complexo e incerto. O mundo ainda não encontrou a rota do crescimento econômico sustentável. As medidas restritivas ao comércio têm se ampliado. As pregações em favor do fechamento de fronteiras também. A violência, guerras civis e terrorismo se multiplicam. Discursos protecionistas, isolacionistas, xenófobos se fazem ouvir com mais força. Nesse cenário difícil, eu deixo o cargo com o sentimento de que o Brasil recuperou o respeito aos princípios fundamentais da sua atuação externa. A busca do desenvolvimento, a defesa da paz e do direito internacional, a promoção dos direitos humanos e da democracia, a humanidade no tratamento de imigrantes e refugiados, que, diga-se de passagem, foi objeto de um projeto do então senador Aloísio, a valorização do meio ambiente, a solidariedade com os povos latino-americanos e a busca de diálogo, sempre como meio de superar crises e reforçar a cooperação internacional. É, portanto, com saudável orgulho que eu presto contas do que fizemos. Como disse Guimarães Rosa, as coisas mudam no devagar depressa do tempo. E ouso dizer que, nesse intenso período, foi possível avançar bastante. Primeiro, o Itamaraty voltou a ter posição central na formulação e na execução da política externa. Parece trivial, mas foi uma grande mudança. Recebemos uma instituição que padecia com a penúria de recursos e a fragilidade institucional. Havia a percepção de que, do ponto de vista administrativo, estávamos em situação pré-falimentar. Nós fomos além de simplesmente lidar com a situação emergencial. Trabalhamos para conferir maior previsibilidade orçamentária ao Ministério. Não se faz boa política externa sem um sólido fundamento interno, em termos de adequação material e prestígio institucional. Para a diplomacia, já basta a imponderabilidade do mundo. Negociamos de maneira bem-sucedida a aprovação de um orçamento de custeio para 2017, viu, Luiz? Quase 50% maior do que o de 2016. Que não se desperte ciúmes aqui nos outros ministérios. O orçamento do Itamaraty é muito pequeno. Tudo isso apesar de nosso contínuo apoio ao indispensável programa de ajuste fiscal em curso. A tarefa de recuperação do Itamaraty não teria sido bem-sucedida sem o apoio do Michel Temer,
do ministro do Planejamento, do presidente da Comissão de Relações Exteriores da Câmara, o Pedro, e do Senado, o Aloísio, e, eu diria, amplamente dos parlamentares. E, ao preservar o Ministério, nós preservamos a boa defesa dos interesses do país. Segundo avanço, fizemos mudanças estruturais que impõem maior sintonia entre a política externa e a de comércio exterior. Política externa moderna não se faz só com discursos ou boas intenções. Ela tende a ajudar o país a ganhar espaço numa economia mundial quase em pé de guerra, sejamos francos. Por isso, nós demos ao Itamaraty a posição que lhe era devida no núcleo decisório do governo, com a incorporação e fortalecimento da Agência Brasileira de Promoção de Exportações e Investimentos, a APEX, e a Secretaria Executiva da CAMEX, a Câmara de Comércio Exterior. Isso significa mais e melhor sinergia entre a política externa e nossa estratégia de inserção econômica no mundo. Trouxemos para a presidência da APEX um dos nossos diplomatas mais inquietos e competentes. Todos concordam que é um diplomata inquieto e competente. O Roberto Jaguaribe, que com todo o seu dinamismo e criatividade, tanto tem servido para tornar a APEX mais atuante. E para a CAMEX, a nossa infatigável e metódica ministra Tatiana Rosito. Terceiro avanço, maior pragmatismo e foco na integração regional, que é uma das principais conquistas da política externa ao longo da nossa história. Mas tínhamos que aumentar o foco e definir prioridades. Buscamos restaurar a convergência de visões entre os sócios fundadores. Tomamos a difícil, mas necessária decisão de suspender a Venezuela dos trabalhos do Mercosul. Nós estamos ao lado do povo venezuelano, que tem vivido momentos muito difíceis. Nossa oferta de ajuda humanitária continua de pé e não foi aceita. Esperamos que a Venezuela retome o caminho da conciliação e da democracia, que é a única forma de superar os graves desafios enfrentados pelo país. Não preciso aqui me referir aos antecedentes do novo ministro em matéria dessas relações interamericanas, em especial com a Venezuela. Nós estamos muito empenhados agora em aprofundar nossas relações com as economias maiores da América Latina, especialmente as da Aliança para o Pacífico. Foi por isso que estive no México, na Colômbia e no Peru. Em todas essas oportunidades, o objetivo foi ampliar as relações econômico-comerciais. E agora, neste ano, se abre a maior oportunidade pela dialética da economia e da política mundial para que essa aliança seja estreitada. Da aproximação entre o Mercosul e a Aliança do Pacífico serão moldadas as bases de uma nova América Latina, fundada na inter-relação cada vez mais profunda de suas economias. A Argentina vai continuar sendo o nosso principal parceiro estratégico. E nós mantivemos uma relação de grande sintonia com o governo do presidente Macri. Retomamos, depois de 5 anos, os trabalhos da Comissão Bilateral de Comércio, renovamos o acordo automotivo, abrindo caminho para um verdadeiro livre comércio desse equipamento, e, francamente, estamos orgulhosos de ter recolocado a aliança entre brasileiros e argentinos no centro da nossa política externa. O mesmo não se pode dizer sobre o futebol, que vai continuar entrando no nosso caminho, mas eu sou conhecido por torcer pela seleção argentina, tanto em São Paulo, no estádio de São Paulo, quanto no Rio de Janeiro, e cobrado, às vezes, pela torcida. Espero que o público me poupe disso agora. E esse diálogo fraterno nos permitirá, por exemplo, tornar a hidrovia Paraná-Paraguai um eixo efetivo de desenvolvimento e de integração. Quarto avanço, a proteção das fronteiras tornou-se uma prioridade da nossa política externa. Logramos um êxito muito grande ao realizarmos aqui em Brasília a reunião ministerial do Cone Sul sobre segurança nas fronteiras, que contou com a presença dos ministros e altas autoridades responsáveis pela segurança da Argentina, Bolívia, Chile, Paraguai e Uruguai. Foi uma iniciativa inédita. O crime transfronteiriço tem cobrado um custo cada vez mais alto, na forma de contrabando, descaminho, tráfico de armas e de drogas e assassinatos. Os índices de violência nas nossas cidades são alarmantes e se trata de um problema que extrapola a esfera nacional. Nós estamos procurando, começamos o caminho, mas há muito a desenvolver, Luísa, uma nova governança regional no combate aos ilícitos transfronteiriços, além de reforçar a coordenação interna entre os diversos órgãos responsáveis. Não podemos ignorar o óbvio.
sem uma efetiva coordenação com nossos vizinhos, não vamos ajudar o Brasil a superar os problemas de segurança que afetam nossa população. É uma chaga imensa no coração do país. E o Itamaraty, junto com outros órgãos do governo, tem um papel fundamental no tema. Um quinto avanço foi o fortalecimento da agenda de negociações internacional do Brasil no plano econômico-comercial. Finalmente, demos impulso à agenda de relacionamento externo do Mercosul, com vistas a acordos bilaterais com outras agrupações regionais, mas bilaterais, Mercosul com elas, de acordos equilibrados e convergentes com os interesses nacionais, como é o caso das negociações com a União Europeia, que ganharam velocidade novamente. O diálogo com outros potenciais parceiros, como a Associação Europeia de Livre Comércio, o Japão e a Índia, também avançaram. O fato é que, após muito tempo, conseguimos estabelecer uma convergência de interesse entre os membros do Mercosul no sentido de colher melhor as oportunidades econômicas no mundo em constante transformação. Naturalmente, isso passa por combater barreiras que dificultam a entrada de produtos brasileiros em outros mercados. Como eu tenho insistido sempre, a retórica do livre comércio é frequentemente desmentida pela imposição de barreiras aos produtos dos países em desenvolvimento, especialmente produtos agrícolas, especialmente em relação ao Brasil. E nós fizemos prevalecer um critério para sempre. Concessões comerciais, vamos fazer sim, mas somente se houver reciprocidade. Isso é fundamental. O Brasil é um dos países que a agricultura é mais sustentável e competitiva, graças a investimentos em produtividade e tecnologia. Nós não podemos nos resignar diante de barreiras sanitárias e fitossanitárias destituídas de base científica. No nosso entendimento, a liberalização do comércio agrícola deve ser uma prioridade nas negociações da Organização Mundial do Comércio, onde obtivemos uma vitória que foi do país, que é a recondução do Roberto Azevedo como principal dirigente dessa entidade. Motivo de orgulho e de alento para nosso trabalho. Faço aqui de público meu reconhecimento à qualidade da nossa diplomacia, expressa por deter hoje o cargo mais alto da Organização Mundial do Comércio. Sexto avanço, atuamos para reforçar o protagonismo do Brasil nos debates sobre desenvolvimento sustentável. Brevemente, em Marrakech, nós conseguimos criar a plataforma para o biofuturo, assinada por países importantíssimos, inclusive os Estados Unidos, 20 países desenvolvidos, que se compromete com o etanol, nas suas diversas etapas, como combustível do futuro. Isso para o Brasil tem uma importância incrível para as próximas gerações. Ao mesmo tempo, fomos um dos sustentáculos, e continuamos sendo, na implantação da Agenda 2030 das Nações Unidas sobre Desenvolvimento Sustentável. Não preciso falar do esforço em prol da implantação dos Acordos de Paris. Sétimo, trabalhamos para fortalecer o papel do Brasil como ator global. O presidente Michel Temer participou, e eu assessorando ativamente das reuniões dos principais fóruns globais, Assembleia Geral das Nações Unidas, Cúpula do G20 na China e Cúpula dos BRICS na Índia. Seguimos defendendo em todos esses espaços a revalorização da diplomacia, a solução pacífica de controvérsias, a prevalência do direito internacional e o repúdio ao terrorismo. A comunidade internacional está aprendendo dolorosamente que o recurso à força não é capaz, por si só, de trazer paz sustentável. E queria, inclusive, sublinhar aqui o papel do senador Aloysio, que é o autor original, no âmbito do Senado, na proposta de combate ao terrorismo no Brasil. Sustentamos também a necessidade de reforma urgente nas instituições de governança, inclusive do Conselho de Segurança da ONU e das organizações de Bretton Woods. Não é aceitável que, após 70 anos de sua criação, algumas dessas organizações não reflitam a nova realidade, em que os países em desenvolvimento têm 44% do PIB e 85% da população mundial. Não podemos deixar de mencionar a eleição do Brasil para o Conselho de Direitos Humanos da ONU, em outubro passado. A promoção dos direitos humanos não pode ser mero automatismo retórico.
E o Brasil tem, sim, como consagrado em nossa Constituição, o dever de defender o pleno respeito aos direitos humanos. Isso significa que temos enormes desafios para atuar, tanto no plano interno como externo, tanto na América Latina como no plano mundial. Não preciso também lembrar em detalhe que nós atualizamos os pagamentos do Brasil com as instituições internacionais que estavam no limite de nos tirar, inclusive, o poder de voto. Oitavo avanço, reforçamos a vertente universalista da política externa brasileira. Eu, pessoalmente, visitei países das mais diversas regiões, América Latina, América do Norte, África, Ásia e Europa. A agenda de trabalho sempre foi objetiva, adensar a cooperação, fortalecer os laços políticos e fomentar comércio e investimentos. Fizemos dois eventos importantes em Brasília, a Cúpula da Comunidade dos Países de Língua Portuguesa, CPLP, e a Cimeira Brasil-Portugal. Nosso intuito com a CPLP é, entre outros, de incrementar os fluxos de comércio Brasil-África, que hoje é uma das regiões que ostentam uma das maiores taxas de crescimento do mundo. A Luísa aqui lembra um número. Na década passada, a África cresceu 2 vezes a América do Sul. Nesta década, 3 vezes. Para que se tenha uma ideia da necessidade que tenhamos uma política moderna em relação à África. Não compaixão, sabe, vocações, tudo bem, isso faz parte. Mas temos que olhar a África também como um mercado em expansão e como um player que está se fortalecendo em escala mundial. Nono avanço, ajudamos na bem-sucedida realização dos Jogos Olímpicos e Paralímpicos do Rio de Janeiro. Décimo, procuramos aperfeiçoar o apoio a cidadãos e empresas brasileiras do exterior. Esse ministério tem a tarefa importantíssima de prestar um serviço de qualidade a todos os brasileiros que dele necessitem no exterior. Nós implantamos a nova geração do sistema consular integrado e estamos aptos a oferecer um serviço melhor aos mais de 3 milhões de brasileiros que vivem fora. Quero mencionar também aquelas ações de problemas individuais que aparecem aqui ou ali. A Luísa, você vai ver, todo dia tem alguma coisa. Em parte, nossa atuação foi facilitada porque eu não durmo à noite. Então, o Aloysio vai ter que escalar alguém que não durma para ficar... Ou eu fico. Você mesmo. E isso é um trabalho, eu diria para vocês, prazeroso. Ajudar as pessoas que estão precisando aqui ou ali é algo prazeroso, mesmo que seja uma pessoa. Para ela, o problema é infinito, pode ser insignificante do ponto de vista do Ministério, de um governo. Enfim, poderia, sem dúvida, até enumerar mais avanços, não vou fazê-lo, mas não posso deixar de mencionar aqui uma iniciativa, Luiz, que é muito cara ao ministro Afif, na verdade foi proposta dele, que nós comecemos com a Argentina, mas façamos no âmbito do Mercosul, um plano de comércio para micro e pequenas empresas, que facilite o comércio, criando uma espécie de agência, de operador que fará às vezes das empresas que não têm bala, não têm poder econômico para poder sequer acompanhar tudo que está mudando ou fazer todas as tramitações. Debito essa iniciativa ao querido amigo Guilherme Afif Domingos. Olha, eu considero que o nosso período no Ministério foi profícuo. Eu trabalhei bastante para levar adiante essa política externa. Nós avançamos, mas ainda tem muitos desafios por diante. O Itamaraty só pode olhar para o exterior tendo como referência nossas necessidades, vocações e anseios internos. Eu saio hoje, ou deixo hoje, esse cargo, já o fiz burocraticamente há vários dias, com enorme sentimento de gratidão e um renovado otimismo quanto ao futuro. Vejo um horizonte mais promissor para o Brasil e sua política externa. É necessário manter a disposição de lutar pelo que achamos melhor. Aos meus amigos e novos amigos desta casa, deixo um até breve grato e saudoso. Quero estender meus agradecimentos a 3 grandes diplomatas. Sérgio Amaral, nosso embaixador em Washington, meu conselheiro. Rubens Barbosa, ex-embaixador nos Estados Unidos, meu conselheiro. E Rubens Recupero, meu amigo e também conselheiro até há mais tempo. Quero publicamente aqui expressar minha gratidão a eles. E ao meu querido Aloysio, eu desejo toda a sorte nas novas funções. Esta casa merece receber um chefe com a sua estatura, com a sua competência.